Olha só, nesse momento acontece uma panfletagem aqui, o próprio secretário de infraestrutura, aqui com a gerente, a chefe da Siretran Caxias também, fazendo a entrega da panfletagem, esses panfletos informativos, né? Da agência de trânsito, os profissionais aqui da Secretaria de Transportes, informando a comunidade aqui sobre a importância do respeito ao trânsito, né? Olha só. Olha aí. Tá aí. É um processo de conscientização. E, secretário, uma ação como essa aqui, todo mundo tem que se sentir pedestre nessa hora, né? Na verdade, essa campanha é exatamente para isso, para a gente chamar a atenção dos motoristas, dos motoqueiros, de toda a população, que o principal da vida somos nós, seres humanos. E essa faixa de pedestre é exatamente para isso, para o motoqueiro, motorista, parar. Uhum. E deixar o pedestre, que é o principal da vida, passar, né? E essa campanha nossa, da prefeitura, nossa, da Sinfra, da Secretaria de Transporte, que é uma das nossas adjuntas, junto com o Siretran, estamos tentando chamar a atenção da população para dizer pra que isso, a responsabilidade, né? Não é só nossa. É de todos. Muito bem, tá aí. Olha aí. Muito bem. Seja todos envolvidos aqui nesse processo de conscientização, o trânsito de Caxias sendo parado realmente, parando para pensar sobre a importância do respeito aqui à faixa de pedestre, que preserva a vida, todos saem ganhando, né? Olha só, a gente vai retornar aqui e olha só. Ali mais na frente nós temos o secretário de transporte, Alberto Simão, também fazendo a distribuição dos folders informativos, completando o trânsito de Caxias. É um momento importante aqui para a cidade, porque é um momento que está se dando importância aos dispositivos de trânsito que sinalizam a cidade e que geram conscientização, né? E aí, o que vai ler aquilo ali daqui?